cozinha é, sem dúvida, o coração da casa, não é, Glauco? É o ambiente mais gostoso da casa, né? Precisa ser prático, funcional, ter design, modernidade. E vamos mostrar alguns exemplos aqui na MBOASSE hoje, certo? Hoje, Bia, é a semana da promoção da cozinha com a área de serviço. Porque, na verdade, é a realidade da maior parte das pessoas que moram num apartamento, né? Ter um espaço mais compacto e integrado. Aqui a gente tem um exemplo desse... Exemplo de ambiente que você está citando, nós temos porta com puxadores embutidos, basculante em vidro. Olha, e 100% MDF. Gente, muito bacana. É a medida desse ambiente inteiro, que na verdade é a cozinha mais a área de serviço. Dá quanto? Em torno de 6 metros linear. Certo. Promoção da semana, 10 parcelas de 450. Fixas. 10 parcelas de 450 para você ter todo esse móvel. Esse ambiente, ou seja, a cozinha com a área de serviço. São muito móveis bacana. De shopping a preço de magazine, só na MBOASSE. Endereço daqui. Rua Luiz Facine, número 570, 2382-7707. 10 parcelas? De 450. Gente, corre só na pra cá.